Tá aí, rapaziada. Carecona de 40, brothers aí, ó. Tá aí o bichão. Cheio. Vamos torcer pra brisinha parar aí. Já são 10 e pouco da manhã. Vamos tentar mandar o bicho pra cima aí. Abriu dois rasguinhos pra cá e pra lá. O vento deu uma judiada aí, mas vai embora.